Estou de volta na colmeia, que quero fazer uma divisão sucessiva. Isso só vai ser possível se tiver mais de um quadro com mais de uma realeira ou vários quadros com pelo menos uma realeira. E aí eu teria a opção também de desdrobar, mas aqui eu quero mostrar para vocês como vocês podem fazer a divisão sucessiva. Qual a diferença? Nesse caso aqui, você trabalha só com enxame filho. Quando você faz o desdrobamento, você vai aproveitar pelo menos campeiras de outros enxames. Mas você também pode aproveitar alimento, pode aproveitar crias, vai depender da sua criatividade. E essa revisão aqui eu estou fazendo com 7 dias, a tendência é que quase todas estejam fechadas, se não todas. E no caso, eu já poderia fazer hoje mesmo essa divisão sucessiva. Só que para isso eu teria que estar aqui com o material pronto e também teria que ser possível. Como eu não sei a condição da colmeia, pode ser que dê certo, pode ser que não dê, vai depender da puxada de realeiras. Eu prefiro deixar isso para fazer ou ainda hoje à tarde, que eu estou fazendo esse processo pela manhã, ou fazer esse processo só amanhã pela manhã. E caso seja vários enxames, que essa é a ideia, imitar uma enxaminação, e eu posso formar vários enxames. Então, se tiver, por exemplo, pelo menos 3 quadros com 2 realeiras, eu posso fazer uma hoje, uma amanhã de manhã e uma de tarde. Ou fazer uma agora, uma de tarde, uma amanhã de manhã. Ou seja, é bem dinâmico. Você tem que entender o processo, as fases, mas fora isso, é a dinâmica. Segue a dinâmica do seu tempo e do material que você tem à disposição. Por isso, hoje, eu só abro, vejo se é possível, quantas, e aí prepara as caixas, o material, e hoje à tarde, ou amanhã de manhã e à tarde seguinte, eu vou fazendo, no caso, essas divisões sucessivas. E por que que é importante, e você não pode fazer isso tudo no mesmo dia? Desdobrar até pode, tá? Mas no caso de uma divisão sucessiva, você não pode, porque você quer dar tempo para as campeiras retornarem para esse local aqui. Isso, o mínimo necessário vai ficar na outra colmeia. É por isso que você precisa de um tempinho de 12 a até 24 horas para acontecer esse jogo de campeiras. Mas agora eu vou só abrir aqui a colmeia, fazer essa revisão e, claro, avaliar a possibilidade de estar fazendo ou não a divisão sucessiva. Tinha colocado fumaça aqui com bastante antecedência. Esse enxame, por natureza, já é um pouco agressivo. E a condição aqui também faz com que ele fique mais agressivo ainda. Logo, tudo tem que ser feito com cuidado, com antecedência. Aqui eu tinha feito o tratamento do ácaro, aproveitei para falar um pouco sobre a utilização de outros produtos que recomendam, no caso a babosa, que eu não recomendo, nunca vi resultado. E aqui foi utilizado só o limão mesmo, costuma ser muito eficiente. Ó, como fica muitas campeiras, ó, elas puxam mesmo, tá, a cera. Primeiro quadro. Não é bom estar chacoalhando o quadro com realeiras, mas aqui eu preciso saber, né? Então, esse aqui não tem nada. Vamos pro segundo. Dá uma chacoalhadazinha aqui de leve. Esse aqui, ó, já tem 3, 2 desse lado e uma desse. Então aqui, ó, já dá para fazer um enxame com essa daqui. Próximo.
Olha só, uma fechada e uma aberta com larva dentro. Então aqui, ó, eu já consigo fazer ovo. Então aqui eu já consigo fazer pelo menos dois. E agora eu vou bordar a lateral. E olha só, mais duas aqui. Então aqui, ó, já consigo fazer três. E esse aqui, ó, não tem nada. Tem uma caixa ali que ficou aqui desocupada. Olha só, disse que não tinha nada. Mas tem um aqui, ó. E por sinal, muito bonita. Ó, grande. Vou só reorganizar aqui. Reavaliar os primeiros quadros aqui. Os quatro primeiros quadros aqui, ó, tem realeira. Vou só ver melhor esses aqui se não tem, porque só tem um com uma. Mas se tem quatro, vou fazer todos os quatro, nem que o último seja só um desdobramento. E claro, vou estar mostrando aqui para vocês. Olha só, tinha uma caixa ali do lado. Eu vou mostrar aqui para você como fazer já a primeira parte. Eu não ia fazer isso hoje, mas tenho essa caixa aqui desocupada. Vai dar para formar quatro enxames com esse aqui. Logo, eu vou começar logo hoje, porque senão eu vou dar muitas viagens aqui. E aqui no caso, eu não quero dar tantas viagens assim. Então, o primeiro passo, ó. Eu vou transferir todos os quadros, exceto um dos que tem realeiras, vão ficar aqui, vai ficar aqui protegido com um quadro de cera. E ele é o que sai, porque a tendência é que as campeiras retornem para cá, todas essas abelhas aqui já são campeiras, e aqui vai ficar só o mínimo necessário para elas dar continuidade. E aí amanhã eu já posso fazer mais outra vez. Então aqui, ó, eu vou fazer o seguinte, vou começar a retirar esses quadros aqui, ó, vou colocar aqui na colmeia que tá aqui embaixo. Essa cera eu vou usar, amanhã eu já tenho que trazer mais. Isso aqui é o primeiro quadro que tem realeiras. Quadro com realeiras, ó, aqui um aberto, uma fechada. Aqui mais o outro quadro que tem realeiras, também vai ficar aqui. E aqui, ó, ficou só um quadro. Inclusive não é bom, tá? Se tivesse mais outro quadro com uma realeira, ficaria aqui com duas. Mas como é uma realeira grande, muito bonita, com certeza uma das primeiras que foi puxada, olha só o tamanho, vai ficar ela mesmo. E aqui eu vou proteger com lâminas de cera.
aproveitar que o outro enxame. E esse enxame aqui eu já posso fechar, tirar ele daqui. Ele vai ficar dentro do mesmo apiário, tá? Porque assim volta muitas campeiras. Eu quero que isso aconteça, porque eu quero dar continuidade no processo. Então ele vai sair daqui, vai pra próxima. Não tenha medo, tá, de fazer esse tipo de divisão, porque como fica uma rainha nova, são enxames explosivos, que crescem rápido, que desenvolvem rápido. Lembrando, esse é o tipo de divisão que obrigatoriamente é bom que seja feito bem no início. Olha só, coloquei aqui o enxame aqui. A tendência é que as campeiras voltem novamente todas para cá. Lá vai ficar só o mínimo necessário. E eu posso repetir o processo aqui amanhã, de manhã, amanhã de tarde ou no dia seguinte. Mais 3 vezes fazer esse processo e repetindo. Aqui eu já posso fechar. Beijo um pouco agressivo, mas é normal. O processo de divisão é assim mesmo. Vê que ficou tudo certinho, né? Tudo certinho. Amanhã esse enxame está super populoso novamente. Esse tipo de divisão, obrigatoriamente, você tem que fazer quando já tiver abrido florada e o enxame estiver, de preferência, 100% completo. No mínimo, 80% a 70% completo, mas se você deixar ele 100% completinho, todas as lâminas puxadas para iniciar o processo, melhor ainda. Logo, amanhã, vou dar continuidade ao processo, mostrar para você. No caso, vai ser mais... Vou formar amanhã mais pelo menos 2 enxames, repetindo esse processo que foi mostrado aqui. E se eu quiser finalizar, eu posso, com pelo menos 1 quadro, fazer o desdobramento. Eu também posso deixar para fazer depois da manhã, para não ficar estressando muito. No entanto, como as realeiras estão fechadas, e é por isso que eu recomendo fazer a partir de 7, 8 dias, não tem tanto problema, desde que você não fique chacoalhando os quadros. Como eu já sei quais são os quadros que tem realeira, é só repetir o processo mais 3 vezes aqui no caso, até você formar todos os enxames. Logo, amanhã estaremos aqui de volta. Então, até amanhã. Pessoal, estou de volta na colmeia e daqui vou tirar vários enxames. Novamente, o chão está bastante agressivo, é normal. E aqui tinha 4 quadros com realeiras. Ontem aproveitei e fiz logo um enxame. No caso aqui eu estou fazendo divisão sucessiva. Hoje faço mais uma e podemos finalizar a divisão, pelo menos essa etapa, que é a formação dos enxames com realeira. Agora eu vou abrir a colmeia. Dessa vez quem vai ficar aqui é o núcleo,
Então só posso pegar 4 quadros. No caso, eu vou pegar os 2 quadros com realeiras e os outros 2 com o que tiver. Então vamos agilizar aqui o processo. Já me está incomodando bastante. Olha só como ainda tem muitas abelhas. Gostaria até que tivesse mais. Mas já que estão com essa agressividade toda, porque estão dando conta. Vou tirar essa lâmina de cera, vou deixar ela aqui. E eu acredito que esses quadros aqui, esses dois aqui, eram os que ficavam com realeiras. Olha só aqui as realeiras. Tem no cantinho aqui 2. Aqui eu acho que tem é 3. Então esse aqui vai ficar aqui. Porque vai ser um dos que... Então essa lâmina de cera aqui. Então aqui é outro quadro com realeiras, porque amanhã eu venho fazer mais outra vez, né, o processo. Então aqui tem 2, ó. Tem uma aqui e outra bem aqui. Então, e aqui ó, tem que ficar mais uma, né, que vai sair. Fica mais um quadro com realeiras. Então aqui eu já tô vendo uma aqui bem no canto, ó, grande. E aqui é para ter mais. Tem a outra bem aqui, ó, no canto grande, né. Bem que não caiu, né? Porque não é legal cair com realismo. Então tem 2 também. Esse aqui vai ficar. E aqui eu vou dar, colocar mais esse quadro aqui. E esse enxame aqui vai ficar com essas. Essa lâmina de cera eu vou até tirar daqui, porque não tem necessidade. Depois o ideal é que eu transfira esse enxame que está nessa caixa para o núcleo, tá? Então aqui nós já podemos fechar. Lembrando, sempre o que vai sair é o que vai perder campeiras, ela vai voltar para cá, só vai ficar o mínimo necessário aqui. Esse aqui vai ficar aqui, né? No caso, o núcleo. E amanhã eu repito novamente o processo nesse núcleo aqui. Então, amanhã repetimos o processo. Estou de volta hoje com 9 dias. Vim fazer a última divisão sucessiva dessa divisão aqui. E aqui aproveitar para você mostrar aí, ó, a quantidade ainda de abelha na cara da colmeia. Se você tiver o cuidado de inverter e deixar sempre dentro do mesmo apiário, não tem como ficar muito fraco, principalmente se você já iniciar com enxame bem forte. E aqui praticamente eu vou povoar um apiário só com uma divisão. Para você ver como divisão sucessiva é muito boa. Claro que nessa situação aqui já está por meio do período chuvoso, eu talvez não consiga produzir com esses enxames, mas se eu tivesse feito bem no início, com certeza eu iria produzir com todos eles. Olha só a quantidade de abelha ainda. Enxamezinho bastante agressivo.
abrir todo dia, irrita bastante. Mas agora ele vai poder seguir sozinho. Abrir aqui, né? E aqui, ó, eu vou mostrar pra você que ainda tem dois quadros com realeiro, que são os dois últimos de canto. Que vai ficar aqui e o que eu vou levar pra outro canto. Tá vendo aqui, ó, duas realeiras? Tá vendo aqui no canto, ó, duas realeiras? Vou fazer um enxame aqui. Posso até já colocar ele aqui, ó, no meio. Essa cera eu vou dar pra esse aqui, ó, que ele não vai ficar com muita abelha ainda. Não, no caso essa cera tem que ficar é nesse mesmo, porque esse aqui é o que vai ficar aqui. E aqui, ó, vou mostrar pra você. Esse quadro aqui ainda tem realeiro, ó. Um aqui no canto. Olha só, um aqui, pequenininha. Outra. E aqui. E aqui não tem mais. E aqui só mais uma vez reforçar para você. Quanto a divisão sucessiva, ela é eficiente. Vocês vão poder ver isso melhor quando eu for fazer a revisão para verificar se tem ou não rainha fazendo postura. Agora eu vou inverter, lembrando que estão ficando dentro do mesmo apiário, então eu quero voltar o máximo mesmo, ficar poucas. Esse fica aqui de novo. Eu vim ajeitar esses cavaletes. Viu só? Então aqui eu posso dizer que essa etapa foi finalizada. E a próxima vez aqui que vou estar fazendo é revisando essas colmeias, no caso quatro colmeias que foram feitas aqui, vou estar revisando e mostrando para você. Então era isso aí, até a próxima etapa.